E aí, pessoal, beleza? Não sei se vocês perceberam aí, ó. Tô testando um negócio novo do OBS Studio, espero que fique legal. Mas, então, seguindo o nosso conteúdo, na aula passada a gente terminou sobre grafos eulerianos, só que teve algumas dúvidas, então eu vou falar uns detalhezinhos que eu acho que realmente não ficou muito claro, tá bom? Então, vamos lá, vamos começar. Ah, e hoje a gente vai falar também da parte de grafos hamiltonianos, né? A gente começa essa primeira parte. Beleza, então na aula passada que a gente viu esse lance dos grafos eulerianos, a seguinte dúvida ficou. Eu fiz a ida, fiz a volta, mostrei a ideia. Só que ficou uma dúvida bem aqui assim, ó. Quando a gente fala que existe no máximo uma componente conexa não trivial. E quando eu fiz a prova disso, eu comentei, eu levei em conta como se o grafo fosse conexo e não existisse vértice com grau igual a zero. Tá? Por que que eu fiz isso? Se vocês observarem, por exemplo, se eu pego um grafo, sei lá, esse cara aqui, certamente ele é euleriano, né? Aqui. Certo? Então esse cara é euleriano. Mas o que aqui está falando que não pode ter duas. Tem no máximo componente de conexão trivial. Ou seja, não pode ter nenhuma componente fora aqui. Que senão, como eu comentei lá na aula passada, ele não teria como fazer um circuito euleriano aqui. Tá. Só que o que é uma componente trivial? É quando a gente tem só um vértice. Tá? E por que que não é um problema você ter vários vértices isolados? Porque a ideia é que você passe só por cima de todas as arestas, tá? Então, ter vértice isolado não vai impedir nada de ter um componente, um circuito euleriano. Só que aí, como eu fiz a prova só para caras que eram conexos, a ideia é a mesma, né? Porque basicamente você pode ignorar esses caras aqui, porque eles não vão acrescentar nada na construção do circuito. E então eu espero que com isso fique mais entendível a prova, tá bom? Foi só esse detalhezinho que eu acho que passou meio batido. Então é isso. Beleza. Então, assim como a gente tem um problema das pontes de Schoenberg que acabou gerando o grafo euleriano, a gente tem um problema bem parecido, que em vez de a gente passar por todos os cursos, como é que fala, as arestas, a gente quer passar por todos os vértices e sem repetir. Então a gente pode modelar isso como um probleminha bastante famoso, que é o problema do cacheiro viajante. Então, que a gente dá um conjunto de cidades e estrada conectando elas. Então, o problema é decidir a menor rota para percorrer toda a cidade sem repetição, né? Retornando à cidade de origem. Ou seja, a gente tem um ciclo que passa por todas as cidades e volta para a origem. Mas, não necessariamente, a gente passa por todas as arestas. Tá? Então, certamente, esse problema a gente tem. Ele tem um peso, né? Que é as distâncias das cidades, etc. Aqui está errado. Tá? Isso aqui não é V de G, é E de G. Isso tem um errozinho aqui. Porque você está dando peso nas arestas, tá? E aí é um problema hipercompleto, a gente não vai entrar muito no detalhe que é que são problemas hipercompletos, mas ele é um problema hipercompleto até quando as distâncias são iguais, tá? Então é um problema difícil no sentido computacional de se falar, e também no sentido mais geral, do que o problema do grafos eulerianos, tá? Bom, então essa observação, né? Ele é um problema muito parecido com o grafo euleriano, só que lá você está querendo passar por todas as arestas, aqui você está querendo passar por todos os vértices, mas apesar de ser parecido, ele é muito mais difícil, né? Então, arranjar um circuito euleriano onde um gráfico existe um algoritmo polinomial para isso, e para passar por todos os vértices a gente não sabe, né? É um problema hipercompleto. Então, essa é a diferença entre grafos eulerianos e grafos hamiltonianos.
Então, a definição de grafos hamiltonianos, basicamente, é se existe um ciclo hamiltoniano nele, né? Aqui não é circuito, porque o ciclo não pode repetir vértice, tá bom? É bom lembrar isso. Óbvio que o primeiro e o último tem que ser repetido, mas só para ter isso em mente. Tá, e o nome vem do rapaz chamado C. William Hamilton. E é um joguinho, ele desenvolveu um joguinho que basicamente você deve passar por todas as cidades. E esse joguinho era The Traveler's Dodecahedron, ou A Viagem ao Redor do Mundo. Né? Você basicamente tinha que passar por todos os. E o tabuleiro era esse joguinho aqui. Tá, então eu sugiro que quem estiver assistindo pause o vídeo e tente achar um caminho aqui, se é possível. Tá? Mas certamente é. E eu vou sugerir o seguinte: se a gente fizer assim, tá? Então você vai ter um círculo Hamiltonian, um círculo que passa por todos os vértices, beleza? E obviamente sem repetição, tá? Então a definição de ciclo hamiltoniano é existe um ciclo que cobre todos os vértices. Aí eu basicamente coloquei, existe um ciclo que cobre os vértices. Essa definição aqui mais matemática, mas basicamente você está dizendo aqui que é um ciclo que cobre todos os vértices, né? Então, um grafo hamiltoniano somente se existe um ciclo hamiltoniano nele. Beleza? Tá, então, assim como a gente fez o estudo lá no grafos eulerianos, a gente pega. É natural que a gente saiba, a gente pergunte sobre condições necessárias e suficientes para um grafo ser hamiltoniano, né? Lá a gente vai observar que nos eulerianos a gente tem uma condição bem precisa, né? Que basicamente é você ter todos os casos com grau par e não ter componentes, não tiver separadas, né? Então isso acaba virando um si somente si. Mas aqui a gente vai ver que as duas, a gente vai ter uma condição necessária bastante simples e uma suficiente também bastante simples, mas a gente vai ver que não somente se não cobre todo mundo. Tá? Então a proposição da condição necessária é a seguinte: se G é um grafo hamiltoniano, então para todo conjunto não vazio S, né, dos vértices, se eu arrancar esse conjunto, eu tenho no máximo S componentes. Tá? A provinha disso é bem simples. Mas imagina que você tem um conjunto S, você arrancou, sobrou essas componentes aqui. E basta você observar que para você sair você tem que passar por todo mundo, né? Então, para você sair de uma componente e chegar na outra, você tem que pelo menos passar por um cara em S. Então aqui é um cara que a gente só precisa de um vértice para passar dessa componente para essa. Mas certamente a gente pode ter mais do que um, por isso que é pelo menos, né? No máximo, pelo menos e no máximo. Né? Pelo menos é no máximo S componentes, ou pelo menos. Tá? Então essa é a ideia, por isso que não é exatamente, né? A gente pode ter que passar por dois às vezes. Pode ter que passar por um caminho aqui até chegar esse cara, assim, e por assim vai, né? Tá bom? Beleza. Então, certamente esse gráfico tem todas as arestas, né? Porque esse cara aqui precisaria chegar e sair. Mas tudo bem. Ótimo. Então, espero que a gente tenha entendido isso. E eu queria só chamar a atenção. Só relembrar, né? Eu não sei se é claro para todo mundo, se é óbvio ou se é fácil para todo mundo entender. O que é uma condição necessária e o que é uma condição suficiente? Uma condição necessária nada mais é do que você dizer o seguinte: se o grafo é alguma coisa, então certamente ele tem essa condição, né? Ou seja, se ele é hamiltoniano, certamente ele tem essa condição que está escrita aí. Mas ele ter essa condição não necessariamente quer dizer que
ele é um grafo hamiltoniano. Tá bom? Então, isso que a gente está. Então, uma condição necessária afirma que se o G é hamiltoniano, certamente essa condição tem que acontecer. Mas a volta não necessariamente é verdade. Tá? Então, a gente pode pensar, poder pensar em alguns contra-exemplos, mas antes disso a gente pode pensar o que é uma condição suficiente. Então, a suficiente é, se ela acontece, então certamente esse grafo é, no nosso caso, hamiltoniano. Tá? Observe que ela acontecer garante que ele é hamiltoniano, mas não quer dizer que um grafo hamiltoniano tem que ter essa condição. Certo? Então, é um pouco, tem esse trade-off aí, né? Tá bom? Então, você pode facilmente encontrar um contra-exemplo. Só basta até você pensar num cara desse e observar que certamente esse cara satisfaz essa condição necessária aí. Se eu pegar esse cara aqui como sendo um S. Se eu pegar esse cara, eu tenho essas quantidades de componentes, mas certamente esse cara não é o grafo hamiltoniano. Para ser grafo hamiltoniano, então não tem que ter pelo menos dois, porque o grau é pelo menos dois, porque quer dizer que eu chego e saio deles, né? Bom, então qual é a condição suficiente para um grafo ser hamiltoniano? Bom, a gente pode. Tem algumas condições, mas a mais tradicional é um teorema de Dirac, certo? Que é de 1952, que fala o seguinte: se G é um grafo simples, com n maior que 3, e o grau mínimo é maior que a metade da quantidade de vértices, ou seja, todos os graus têm esse tamanho, tem pelo menos isso, então G é hamiltoniano. Tá? Observa que ela ser uma condição suficiente não quer dizer que o grafo que é hamiltoniano tem essa condição. Tá? Se a gente voltar lá no exemplozinho que a gente viu, nesse daqui, por exemplo, a gente observa que o grau dele é 3, ele tem 20, acho que é 20 vértices. Então, certamente ele não satisfaz essa condição de suficiência, mas é hamiltoniano, como a gente viu, a gente até fez o caminhozinho lá. Tá, então o exercício de hoje, essa aula é bem rápida, é só definições, bem simples. O exercício de hoje é você tentar provar esse teorema, tá? E como é que você. E a dica que eu dou é bem. Tem um truquezinho que talvez nem todo mundo consiga observar, mas lembra aquele. Quando a gente dizer que o grau mínimo é 2, tem que ter um ciclo? Então você pega o maior caminho entre. Suponho que você pegue o maior caminho desse grafo. E você analisava que o caminho do extremo ele tinha que estar um cara faltando. Então o que você vai fazer é analisar os dois extremos e ver como é que esses caminhos vão, como é que isso vai se organizar de forma que você vai ter, você vai conseguir mostrar que tem como é que se diz? Desculpa. Ciclo hamiltoniano, desculpa. Tá? Então não é muito difícil, mas tem um detalhezinho. Então tentem fazer, tá bom? Antes da próxima aula, porque lá eu vou provar, então é legal que vocês tentem antes. Beleza? Então por hoje era só isso. Lembrando, nossa caveirinha aqui, não deixem acumular, certo? Porque se acumular vai ter dificuldade. E no próximo vídeo a gente continua com os grafos hamiltonianos. Tá bom? E então, por hoje, aula curta, aula 15 minutinhos só. Então, lembrando, deixando o aviso que vocês têm até final da semana para me dar o projeto, para submeter o projeto, a ideia do que vocês vão fazer. Tá bom? Então, é isso, pessoal. Valeu. Tchau, tchau. E espero que tenham gostado do meu novo design. É isso, tchau, tchau.